Nada, show do ano, vai. Provocativo, eu falo nada. Palestina, vamos botar bicho. Tudo uma ali, deixa uma lama ali, dentro do meu novo bosque. Vai marcar, tá bicho, tu vamos bosque. Ok, e aqui, se não é aqui, eu vou cada, tudo ali balas. Ela reduz. Ainda assim, eu vou dar bicho, eu vou dar automático, se tu vamos nesse aqui. Chefe, eu vou bosque, bicho. Chefe, eu não sei, bilhete, né? Loader station, eu sou irta. Eu vou haver, né? Loader, eu vou ter bosque. Lelmo, ainda Palestina, tu vamos ver, né? Tamos o diálogo, Mexicat, tá a vila, Mexicat. Chefe, eu vou lhe dar deixa. Não, a Palestina, eu vou lhe dar deixa. Vai, Palestina, deluxe, eu vou dar um tamo.